bem-vindos aqui a Constância e muito bem-vindos ao Fluviário aqui em Foz do Zêzere. Este centro interativo de um grande amigo que hoje me convidou para vir aqui fazer uma pequena reportagem para vos mostrar em primeira mão este espaço e assim convido-vos a virem comigo numa visita muito rápida. Temos muita coisa para ver aqui em Constância e, portanto, vamos começar aqui com o Fluviário. Venham! No dia 23 de março de 2019, o Centro Náutico de Constância reabriu ao público com um espaço renovado. O novo Fluviário e Centro Interativo Foz do Zêzere representa um investimento privado muito significativo na região e uma aposta no turismo e divulgação e conservação de cerca de 20 espécies dos rios Tejo e Zêzere. Composto por 16 tanques, tendo maior capacidade para 2 mil litros, aqui vão poder observar e conhecer um pouco da vida das espécies autóctones como o barbo, a boga, os escalos ou os camarões ibéricos. Também as espécies invasoras estão representadas e há lugar para carpas, siluros, o famoso peixe-gato, lúcios perca, gambúzias ou percas-sol, entre muitos outros. O Fluviário é também um importante espaço de conservação, desempenhando um papel relevante no repovoamento de algumas espécies em vias de extinção através do protocolo com a Universidade. Através da empresa Aventure, poderá contar ainda com diversas atividades de turismo, aventura e de natureza, como slide, canoagem, atividades com cordas, campo de paintball e insufláveis, sendo o projeto complementado por duas salas de restaurante, uma cafetaria, espaços relevados e um centro de formação outdoor. Há várias empresas que operam na região, sendo muito fácil e bastante económico passar um dia incrível com os seus amigos. Deixarei o contacto da Aventure na descrição do vídeo, com um agradecimento muito, muito especial ao Gonçalo Neves pela cedência de algumas das imagens que hoje também vão poder visualizar. Mas há muito mais para além dos peixes, e aqui poderão reviver uma cultura com cerca de 4 mil anos, garimpando ouro, recriando a cultura de prospeção deste metal na zona, usando a tradicional bateia. Nunca se sabe que tesouro poderá encontrar. É também por isto que Constância é conhecida. Se à minha direita temos o Tejo, à minha esquerda temos o Zêzere. Constância é abraçada por estes dois rios que se juntam aqui e seguem juntos até Lisboa. Venha conhecer este espaço. Merece bem a pena. Conhecida como Antiga Punhete, precisamente pela rebeldia das suas águas, é precisamente no encontro do Tejo com o Zêzere que nasce Constância. Foi Dona Maria II que lhe mudou o nome em 1836. Bom, mas não é Dona Maria II a figura maior desta terra. Pois é, vim aqui a Constância e acabei por encontrar o Luís Vaz de Camões. Vir a Constância e não falar de Camões não fazia sentido. Diz-se que Luís Vaz de Camões viveu em Constância entre 1547 e 1550. Não há certezas quanto a este facto, mas a verdade é que Constância fica conhecida como Vila Poema, muito graças a este senhor. Não deixe então de visitar a Casa Memória de Camões, imóvel de interesse público, assim como o Jardim Horto de Camões, desenhado pelo arquiteto Gonçalo Ribeiro Teles. Mas porque Constância é muito mais do que Camões, a Biblioteca Municipal Alexandre O'Neill, a Casa Museu Vasco de Limacoto ou o Museu dos Rios e das Artes Marítimas são igualmente pontos a não perder. Constância para desfrutar sem pressas. Perca-se nas suas ruas, nos seus encantos, na sua gastronomia, nas suas gentes. Percorra as ruas estreitas, aprecie a arquitetura, atente nos pormenores. São pedaços de história e histórias que muitas vezes passam despercebidas. Visite o posto de turismo e recolha toda a informação necessária para a sua visita à Constância. De posição altaneira, espreita a Igreja Matriz. Construída a partir de uma capela na segunda metade do século XVI, ostenta um teto pintado por José Malhoa em 1898. Lá do alto, a vista é magnífica e até ao Tejo é como se percorrêssemos um presépio cheio de vida. Inaugurado em 19 de março de 2004,
no alto de Santa Bárbara, encontramos o Centro de Ciência Viva Parque de Astronomia. É dirigido a todos os públicos, crianças, jovens e adultos, tendo uma programação muito especial para escolas, com atividades relacionadas com os conteúdos programáticos definidos para os diferentes níveis de ensino. Vista privilegiada, o centro é composto por um edifício principal com auditório, observatório e planetários e vários módulos exteriores. Este representa o sistema solar, existe um carrossel representando o Sol, a Terra e a Lua, um globo terrestre, uma esfera celeste e um relógio de Sol anelmático. Existem várias exposições e experiências que fazem os encantos de miúdos e graúdos, entre os quais uma viagem incrível pelo espaço, visitando estrelas e planetas. Ficou curioso? Então o melhor mesmo é vir cá e deixar-se encantar. Se procura alguma emoção e momentos bem divertidos, pode sempre optar por uma descida de rio em canoa. Seja nas águas mais agitadas e frias do Zêzere ou no pachorrento Tejo, garantimos que o que não vai faltar é boa disposição. Com os dias de sol que se avizinham e o distanciamento social necessário, aqui poderá estar em segurança, desfrutando de paisagens incríveis. Melhor sítio do que este para fechar o nosso vídeo, o Castelo de Almorol, uma das maravilhas de Portugal e um dos sítios que não podíamos deixar de visitar aqui. Começámos em Constância e terminámos aqui em Almorol, uma tarde fantástica. Muito obrigado ao Centro de Ciência Viva pela disponibilidade em nos terem deixado de filmar. Muito obrigado também ao meu amigo Gonçalo Neves pela facilidade com que nos permitiu filmar também no Fluviário. Não se esqueçam, eu vou deixar os links para cada um daqueles locais na descrição deste vídeo. Subscrevam o canal, sigam-nos nas redes sociais. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até breve.